alguém que já avisou, em algum momento, vigilante sai para lanchar, sai para ir para o sanitário, vai almoçar e fica apenas um vigilante tomando conta de todo e todas as vezes. Por quê? Porque os bancos, eles só pensam em lucro. E vocês que usam o sistema financeiro aqui no nosso país sabem bem disso. Vocês pagam tarifas altíssimas para vir para dentro de uma agência e estar expondo a sua vida, porque a qualquer momento pode acontecer um assalto.